máximo que eu consigo! Ai, mas esse carro é muito lento! Meu Deus, que demora! Chegamos, senhorita! Ah, muito obrigado, seu taxista! Já deixei a gorjeta no banco de trás! Ah, obrigado, senhorita! Até a próxima! Tchau, tchau! Tchau! Galera, hoje eu vim aqui ver um filme na casa da Emily Vick. E esse é o condomínio dela. Olha que massa! Olha, galera, tem um parque ali! E essa é a entrada do condomínio. E ela é toda fechada. E aqui só pode entrar as rosas. Tem o parquinho, os brinquedinhos do Davi. Tá tudo ali embaixo. E olha esse painel enorme! Escrito Casas dos Rosas. Que bonito, né? Olha, e esses são os carros da Emily Vick. Eles são bem maneiros, né, galera? E essa é a casa da Emily Vick. E nela que nós temos que entrar, porque eu estou totalmente atrasada. Ei, Emily, cheguei! Ei, Emily! Você não começou o filme sem mim, né? Ei, Emily, ei, Kathleen! Ei, Aninha, tudo bem? É claro que não! Nós estávamos te esperando! E aí, vamos começar? Vamos! Peraí, mas tá faltando o Melzinho! Sem o meu pé sujo, eu não assisto! E cadê ele, Emily? Eu quero assistir o filme logo! Ele tá fazendo um desafio e ele já tá quase terminando! Fala, galera! Eu sou o Melzinho e tô terminando aqui! Um desafio de 24 horas no telhado da minha casa! Eu já tô muito cansado e tô todo queimado de sol também! Muito obrigado por vocês que assistiram, tá bom? Já vai deixando o like aí e se inscrevendo no canal, beleza? Até o próximo vídeo, tchau! Nossa, que cansaço! Passar 24 horas aqui em cima não foi nada fácil, mas eu sei que eu vou poder assistir um filme bem legal pra minha família agora, Os Rosas. Então vamos nessa. Ele, não começa o filme sem mim. E tem comida aí, eu tô com fome. Ele, tá chegando, galera. Ei, Kathleen, Aninha, sai fora que a pipoca é minha. Eu também quero um pouquinho disso daqui. E eu também quero um pouquinho disso. Nossa, você tá com fome mesmo, hein, Leozinho? Leozinho, acho que você precisa tomar um banho, hein? Você tá fedendo. Fedendo, fedendo, tá fedendo nada. É, mozinho, olha só. Cheira aqui meu sotaco, vê se tá fedendo. Hã? Deixa eu ver se tá fedendo mesmo. Parece que tá, hein, Leozinho? Cheira aí que você vai ver. Deixa eu cheirar. E aí, o que você achou? Vou acabar com você! Vem aqui! Ah!
aqui, que eu tô usando o banheiro. Preciso esconder um negócio. Ah, tá bom, nossa, que fedor que tá aqui. Nossa, tá fedendo mesmo, Emily. Vamos voltar a assistir nosso filme. Bora, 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 Leozinho. Fala logo a senha desse cofre. Cara, eu não sei, só a Emily sabe, eu não sei. Se você não falar, as coisas vão ficar ruim pra você, hein, rapá? Mas, cara, eu não sei. E você não tá parecendo nada comigo, tá bom? Eu sou muito mais bonito que você. Ah, então eu vou ter que ativar o plano B. Eu vou ter que te levar pro meu chefe. Vem aqui, Leozinho. Ei, o que você tá fazendo? Me tira daqui de dentro, cara. Me tira daqui. Você não quer falar a senha do cofre? Eu vou te deixar um tempo lá com meu chefe. E depois eu vou fingir que sou você. Até conseguir o que eu quero. Partiu! Cadê o refrigerante? Achei. Ah! Oh, que barulho é esse? Ah, me tira daqui, me tira daqui! Galera, que coisa estranha. Vocês viram aquilo? Tinha alguma coisa falando dentro daquela mala. Galera, tem alguma coisa de diferente e estranho que tá acontecendo. O Leozinho tava cansado e agora tá com aquela energia toda. E ele saiu correndo, olha lá. Ele tá correndo com uma mala. E essa mala tá fazendo um barulho muito estranho. O que será que tá acontecendo? Acho melhor investigar isso. Bom, galera, parece que ele foi por ali. Vamos atrás dele pra ver o que tá acontecendo. Nossa, o Leozinho tá muito estranho, galera. Você sabe o que tá acontecendo com ele? Se vocês souberem, coloca aqui nos comentários. Galera, eu corri até aqui. E olha onde o Leozinho tá entrando. Parece que é uma favela, galera. Olha, ele tá lá com a mala. O que será que ele tá fazendo aqui com essa mala? Olha, ele tá falando alguma coisa. O Leozinho disse: chefe, aquele moleque tá aqui na mala. E aquele cara malvado disse: conseguiu a senha do cofre? O Leozinho disse: não, mas vai ser muito fácil. E o cara perguntou: o que você vai fazer? E o Leozinho disse: vou fingir que sou o Leozinho. E o cara falou: então anda logo, eu quero fazer uma festa com aquele dinheiro. E o Leozinho disse: deixa comigo, só vigia essa mala. Meu Deus, galera, vocês viram isso? Aquele cara tá fingindo ser o Leozinho. Me ajuda a chamar o Lequinho pra chegar na casa dos ossos mais rápido que ele. No três, tá bom? Um, dois, três. Vem, Lequinho! Ei, filhotinho, já deixou o like? Deixa o like, só clicar ali embaixo, no dedinho pra cima, deixa o like e se inscreva no canal, deixa o like e ativa o sininho, deixa o like, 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 deixa o like, filhotinho. É isso aí, galerinha, já bate o like, se inscreve no canal e ativa no sininho. Galera, galera, cheguei, eu quero contar uma coisa muito urgente pra vocês. Ah, Aninha, onde você tava? A gente tava te esperando pra assistir o filme até agora. É verdade. Eu preciso contar algo muito urgente pra vocês. Aconteceu algo muito ruim com o Leozinho. Ah, o que que aconteceu com o Leozinho? Aonde tá o meu príncipe encantado? Então, galera, eu tava suspeitando que o Leozinho tava muito estranho. Aí eu fui lá e segui ele. Fala, galera, olha quem tá chegando. Leozinho tá na área. E eu trouxe uns chips muito gostosos pra gente comer. E aí, meu amorzinho, como você tá, meu bebê? Leozinho, tudo bem? Você chegou tão rápido aqui. Achei que você ia demorar um pouco mais. Ei, meu amorzinho, você trouxe chips que eu mais gosto. É claro, meu amor. Bora assistir aquele filme que a gente tava falando, que assisti um tempão. E você aproveita e me fala qual é a senha do cofre. Ah, a senha do cofre? Ah, tô brincando, né? Deixa isso pra lá, deixa isso pra lá. Depois você me passa, depois você me passa. E bora assistir o filme, meninas. Aninha, o que você queria me falar mesmo? Não, deixa pra lá. Olha, é melhor a gente entrar. A gente não pode deixar o Leozinho sozinho. Vamos entrar. Leozinho, me dá um pouquinho desses chips aí. Sai fora, que esses chips é meu. Aninha, o que você queria me falar mesmo? Você disse que tinha acontecido algo muito ruim com o Leozinho, mas não terminou de falar. O que era mesmo? Ui.
aqui. Ela tá chamando o seu gordinho aqui de gordinho. E eu não sou gordinho, eu sou fofinho. E parece que ela sabe demais. Aninha, não fala assim do Leozinho, tá bom? Acho melhor você ir pra sua casa. Depois a gente assiste outro filme. Hã? Tá bom. Vou pra casa, deixa comigo. É isso mesmo, vai mesmo, Ananica. Tá me atrapalhando nas esquemas. Ai, meu Deus, galera. É na cara que ele não é Leozinho. Como que eu vou fazer pra ajudar ele, Vicky? E como que eu vou fazer pra salvar o Leozinho? Quer saber? Eu não vou embora nada. Eu vou ficar bem de olho nesse Leozinho falso. Ele não vai enganar minha amiga. É, menina, só agora que nós estamos sozinhos, eu queria conversar um negócio com você. É que eu preciso abrir aquele cofre que tá lá em cima pra pegar um negócio meu que tá lá dentro. Você pode me falar a senha que eu esqueci? Leozinho, eu já te falei que eu não vou te dar a senha. O que tem lá dentro é muito valioso pra mim. Não adianta pedir. Eu não vou te dar. Ah, você me deixa com muita raiva, sabia, garota? Então não vou nem assistir filme nenhum com você. Já que você não quer me dar a senha, eu vou subir e vou dormir. Tchau. Ah, olha lá, vai dormir de pé sujo de novo. Vocês viram isso, galera? O Leozinho brigou com a Emily. Agora ele tá subindo pro quarto sozinho. E eles nunca brigaram antes. Isso é muito estranho. A gente tem que saber o que esse Leozinho falso vai fazer. Vamos atrás dele, galera. Olha, parece que ele tá entrando no banheiro. Que é exatamente onde que tá o cofre. Vamos dar uma olhada mais de perto. A gente não pode deixar ele fazendo nenhuma besteira, né? Ele tá ali exatamente onde que tá o cofre. O que será que ele tá fazendo? Hã? Ah, já que aquela bobona não quer me dar a senha, bora pro plano C. Eu já vim preparado pra tudo. Eu vou explodir tudo por aqui e pegar todo o dinheiro que está aqui dentro. Mas antes de explodir isso daqui, eu preciso resolver um negócio, que com certeza isso vai me dar problema. Ei, Aninha. Eu sei que você está me espionando. E eu sei também que você sabe quem eu sou. E por que você está fazendo isso? Você tem que ir embora daqui. Eu acho que não. Eu não tenho que ir embora daqui. Você tem que ir embora daqui. Vem aqui. Me tira daqui. Agora que você está ocupada tentando sair do vaso, eu vou fazer o meu plano C. Bora explodir tudo, galera! Não! Me tira daqui! Vamos lá! Bora começar o plano! Colocar a bomba aqui e BUM! Aí está! Todo o dinheiro da Emily Vick! Agora é só dar um fora daqui! Plano bem sucedido! Tô rico! Tô rico! Bora fazer uma festa! Você aí! Você está preso, Leozinho Fake! Ah? Calma, já vou botar a mão pra cima, mas... Como assim vocês descobriram? Ei, você não parece nada com o Leozinho! Eu desconfiei desde o início! E eu fugi daquele bandido rapidinho! E você, já vai direto pra viatura! Você tá preso! Ai, ai, ai!